da fruta. Exatamente, vamos lá? É aqui. Tá. Eu já tenho um em mente, assim, que me lembra infância, uma coisa muito... É sorvete de limão. Assim que vai baixar. E você vai pegar o seu sorvete, sabores de coco, limão, maracujá e frutas vermelhas. Então, o que a gente vai juntar aqui com de limão. Acho que pode ser de maracujá.